Senhoras e senhores, bom dia. Tem início a audiência pública sobre a licitação do serviço de transporte público coletivo do município de Parnamirim. Já acompanha o dispositivo o senhor secretário de Segurança, Mobilidade Urbana e Defesa Social, Coronel Marcondes Pinheiro. Presente também no dispositivo, professor da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, Rubens Barros. Presente no dispositivo, a assessora técnica da Procuradoria do Município, doutora Carolina Cordeiro. Também presente no dispositivo, o assessor jurídico da Secretaria de Segurança e Mobilidade Urbana, doutor Tiago Pinto. Senhoras e senhores, essa audiência pública presencial é coordenada pela SESDEM, a Secretaria de Segurança, Defesa Social e Mobilidade Urbana, em parceria com a FUNPEC, e está sendo transmitida ao vivo pelo Facebook e página do YouTube da Prefeitura de Parnamirim para discutir o futuro do transporte público coletivo municipal. Ainda lembramos que esta audiência é aberta a todos os cidadãos e entidades interessadas, e a audiência terá como pauta três temas. Primeiro tema: a mudança de modalidade de licitação de diálogo competitivo para concorrência eletrônica. Segunda pauta, segundo tema: financiamento da concessão com subsídio integral, tarifa zero. Terceiro tema: a apresentação, planejamento e cronograma da fase preparatória da licitação. Em tempo, convidamos o senhor presidente da Câmara Municipal de Vereadores do município de Parnamirim, vereador Rodolfo França, a compor o dispositivo. Esse cerimonial também registra e agradece a presença de todos que representam as entidades aqui do nosso município. Registramos o taxista Alderlan, a Astomp, o seu amigo Sadi, a OAB, Mário Pegado, no transporte Jorge Bandeira, o CRAS Moita Verde. Acho que é Xirnene, deve ser isso. Xmene, né? Do CRAS Vera Parnamirim, Adriana, presidente do Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência, a Janaína, União da Juventude, Igor, Socialista, União Metropolitana dos Estudantes Secundaristas, União Brasileira de Estudantes Secundaristas, presente também nosso querido amigo Luciano Kleiber, que representa a Fé Comércio, a Associação Potiguar dos Estudantes Secundaristas, a Sabrina, Eudo Laranjeira, vice-presidente da CNT, Confederação Nacional do Transporte, e ainda a Cátia, presidente do Conselho do Idoso. Registramos também a presença da senhora secretária de Assistência Social, Alda Leda, e primeira-dama do nosso município. Senhoras e senhores, convidamos para fazer uso da palavra e a abertura dos trabalhos o senhor secretário de Segurança, Mobilidade Urbana e Defesa Social, Coronel Marcondes Pinheiro. Bom dia a todos e a todas. Gostaria de cumprimentar um a um na presente plateia que seleta, que representa
o sistema de transporte, não só de Parnamirim, mas creio eu que do nosso município natal também. Cumprimentar na pessoa de Jorge Bandeira, que está aqui como representante, e eu gostaria de cumprimentar a todos que fazem parte do sistema de transporte do município de Parnamirim e dar boas-vindas a todos. Teremos uma manhã aqui de debates para que a gente dê início ao nosso processo que já vem se desenvolvendo há vários anos, e nós temos a obrigação de dar ao nosso munícipe exatamente a resposta a ele de um sistema eficiente, com segurança, confortável, e não só ele, também atender às determinações que a justiça emanou. Nós vamos, ao longo desse nosso debate, justificar o porquê que nós fizemos uma audiência na modalidade de diálogo competitivo, que está contido lá na Lei 14.133, mas que não foi possível prosseguir em virtude dessa modalidade ser totalmente digital e o governo federal não haver regulamentado e não ter colocado à disposição o Comprasnet, e município nenhum do país utilizou a modalidade de diálogo competitivo. Daí nós fizemos a mudança para concorrência eletrônica, e é exatamente esse momento que nós vamos explicitar para os senhores como vai acontecer e de que forma vai acontecer. Quero pedir desculpa porque atropelei aqui a mesa, esqueci de cumprimentar a todos, cumprimentar o meu amigo vereador Vôde, presidente da Câmara Municipal, e a minha equipe técnica que está conduzindo esse processo, professor Rubens, que é o professor da universidade, assessor técnico que está nos auxiliando, doutora Carolina, que é assessora técnica da Procuradoria do município, e o doutor Tiago, que aqui está conosco, e nós estamos prontos para que tire todas as dúvidas e mostre para os senhores como vai acontecer esse processo. Informar a todos os senhores que essa transmissão está acontecendo ao vivo, via Facebook e via YouTube. Para que eu não me alongue mais ainda, para que a gente não se estenda, porque em virtude dos equipamentos técnicos e sinal de internet, nós atrasamos um pouquinho, mas com certeza nós estamos começando numa hora boa. Eu gostaria de convidar aqui o doutor Tiago para que ele transmitisse a sequência de como vai acontecer a nossa audiência. Senhor presidente da mesa, secretário Marcos Rodrigues Pinheiro, em nome de quem eu cumprimento os demais componentes da equipe técnica, doutora Carolina, professor Rubens, senhor presidente da Câmara Municipal, Rony França, senhores representantes das diversas entidades aqui presentes, senhores e senhoras presentes de forma presencial ou virtual. Como secretário da presente audiência, eu gostaria de destacar que o edital de convocação da mesma foi publicado no Diário Oficial do Município, número 4325, de 14 de junho de 2024, atendendo assim ao disposto no artigo 21 da Lei de Licitações, que prevê o seguinte: a administração poderá convocar com antecedência mínima de 8 dias a audiência pública presencial à distância, na forma eletrônica, sobre licitação que pretenda realizar. Ademais, informar que a presente audiência possui um caráter informativo e não vinculante, situando-se na fase de instrução do processo administrativo de licitação de serviço de transporte coletivo de Parnamirim, cumprindo o disposto no artigo 37 da Constituição, que dispõe sobre a publicidade dos atos administrativos, bem como no inciso 23 do artigo 5º do mesmo diploma legal, que dispõe sobre o direito do cidadão em receber dos órgãos públicos informações de interesse particular ou coletivo.
Desta forma, o edital foi publicado com o seguinte teor: edital de convocação para audiência pública. A Prefeitura Municipal de Barra Mirim, através da Secretaria de Segurança, Defesa Social e Mobilidade Urbana, SESDEM, com arrimo nas leis federais 14.133/2021, Lei de Licitações, e na Lei Federal 8.987/95, Lei que dispõe sobre o regime de concessão e permissão de prestação de serviços públicos, faz saber que será realizada audiência pública presencial atinente ao transporte público coletivo municipal, na data de 26 de junho de 2024, com início previsto para 9 horas, no auditório do Centro Administrativo da Prefeitura Municipal de Barra Mirim, objetivando a discussão da seguinte pauta: 1. Mudança da modalidade de licitação e diálogo competitivo para concorrência eletrônica, nos termos da Lei 14.033/2021. 2. Financiamento da concessão com subsídio integral, tarifa zero. 3. Apresentação do planejamento e cronograma da fase preparatória da licitação. Ademais, destaca-se que audiências públicas são eventos públicos que permitem a participação de qualquer pessoa ou entidade interessada no assunto, objetivando a discussão das mesmas. Ordem dos Advogados do Brasil, Seccional Rio Grande do Norte, Ministério Público de Barra Mirim, Câmara Municipal de Barra Mirim, COPTRAFT RN, COPTRANS RN, Associação dos Transportes do Rio Grande do Norte, ASTOMP, CRAS de Bela Barra Mirim, CRAS Liberdade, CRAS Litoral, CRAS Quilombola Moita Verde, CRAS Monte Castelo, Conselho Municipal de Transportes e Tarifas, CMTT, Câmara dos Dirigentes Logísticos de Barra Mirim, CDL, Trampolim Administradores de Bilhetes Eletrônicos, Empresa Trampolim da Vitória, Sindicato das Empresas de Transportes Urbanos de Passageiros do Município de Natal, CETURNE, Cooperativa dos Transportadores Autônomos de Natal, Transcop Natal, Empresa Transportes Guanabara, Empresa Transportes Nossa Senhora da Conceição, Empresa Transportes Dado de Natal, Santa Maria Transportes, Reunidas Transportes Urbanos, Transflor, Viação Cidade das Dunas, Autoônibus Santa Maria Transportes e Turismo Limitada, Federação das Empresas de Transporte e Passageiros do Nordeste, FETRONO, Cooperativa Transportes do Rio Grande do Norte, Transcop RM, Federação do Comércio de Bens, Serviços e Turismo da RN, FEComércio, e, por fim, Cooperativa dos Transportes da Grande Natal, COPTAGRAM. Assim, diante da conclusão da presente manifestação, em atendimento ao princípio da publicidade dos atos administrativos, devolvo a palavra ao cerimonial para que dê prosseguimento aos trabalhos. Nesse instante, senhoras e senhores, ouviremos a assessora técnica da Procuradoria-Geral do nosso município, doutora Carolina Cordeiro. Iremos conduzir esse procedimento de licitação, certo? Então, nós vamos trabalhar, como já foi informado, em três temas. Iremos explanar agora, de forma geral, todo o arcabouço legal, constitucional, que envolve o processo de licitação. E trataremos da mudança da modalidade, e esse é o primeiro ponto. Quando encerrarmos, né, o primeiro ponto, vocês poderão tirar alguma dúvida. E é só a seguir passaremos para o ponto subsequente, assim até terminarmos com o terceiro ponto, certo? Para que não haja perguntas que fiquem perdidas, né? Ou dúvidas que fiquem perdidas ao longo da nossa manhã,
nós iremos trabalhar assim, vamos expor um ponto, ouviremos as dúvidas, traremos as respostas e assim passaremos para o ponto subsequente, certo? Inicialmente, nós vamos falar sobre como nossa Constituição trata sobre o tema, né? O legislador de 1988, na nossa Constituição Cidadã, ele já atribuiu aos municípios uma competência essencial, que é a competência de organizar, prestar diretamente, sob regime de concessão ou permissão, os serviços públicos de interesse local. E note-se que ele deu um tratamento especial ao falar do transporte coletivo, né? Incluindo o transporte coletivo que tem caráter essencial. Então, desde o nascedor da nossa Constituição, cabe aos municípios tratar dessa matéria, podendo prestar diretamente. O que é que isso significa? Que o município poderia, através de seus órgãos ou de empresas públicas, prestar diretamente, quer dizer, oferecer dentro da sua estrutura organizacional esse serviço ao cidadão. Ou, como uma segunda opção, né, dada pelo constituinte originário, que esse serviço seja prestado sob regime de concessão, certo? Tivemos, para tratar sobre o regime de concessão, né, e todos os serviços públicos que tenham essa natureza, como o do transporte público, é necessário que ele seja precedido por licitação. Então, não existe a possibilidade de que o transporte público seja concedido ou permitido sem que haja uma disputa em igualdade de condições a todos aqueles que tenham um interesse em participar do processo de licitação e de exercer a concessão ou a permissão. Então, isso é uma obrigação legal prevista no artigo 175 da Constituição. E tivemos uma inovação a partir do ano de 2015 com a emenda constitucional número 90. Essa emenda, ela veio em incluir o transporte no rol de direitos sociais. Isso significa o quê? É que o transporte hoje, ele é um direito que deve ser garantido a todo cidadão, né? E que ele tem uma proteção especial, ele não pode mais ser retirado, né? Ele precisa ser prestado com qualidade. E a cabe ao poder público de envidar esforços para que esse serviço seja prestado da melhor forma possível, garantindo a acessibilidade a todos os cidadãos. Certo? Pode passar. E como estamos tratando isso que tem que ser concedido via licitação, né? A Lei de Concessões Públicas de 1995, a Lei 8.997, no artigo 14, ela diz que toda concessão de serviço público, precedida ou não de obra pública, será objeto de prévia licitação nos termos da licitação da legislação própria e com observância dos princípios da legalidade, moralidade, publicidade, igualdade, do julgamento dos critérios objetivos e da vinculação ao instrumento convocatório. Então, todo o processo de concessão e permissão, ele deve obedecer os ditames da Lei de Concessões Públicas. Então, o transporte público, por ser um serviço público, ele precisa seguir essa legislação e é esse o caminho que nós estamos percorrendo, certo? A Lei de Mobilidade Urbana de 2012, ela veio regulamentar e programar como deveria ser feito os planejamentos de mobilidade urbana em todos os municípios do país, nos estados e na União, né? E é a atribuição do município, reforçando a ideia constitucional, que é a atribuição do município prestar diretamente ou indiretamente, ou por gestão associada, os serviços de transporte público coletivo urbano que tem caráter essencial. Então, mais uma legislação
renovando, reafirmando a essencialidade desse serviço. E seguindo a orientação do plano de mobilidade, da Lei de Mobilidade Urbana Federal, o município discutiu e sancionou em 2018 o Plano de Mobilidade Urbana Municipal, né, em que se estabeleceu o sistema de transporte motorizado, que é formado por diversos serviços, o de táxi, o de mototáxi, e o transporte público coletivo está dentro desse sistema, né? Então, o município adotou o transporte público coletivo como a modalidade preferencial de deslocamento motorizado no município, certo? E que ele pode ser operado por empresa privada ou cooperativas de transporte, segundo concessão ou permissão precedida no processo licitatório. Então, o município elegeu como política pública de mobilidade o transporte coletivo. Isso significa o quê? Que o município irá, em suas políticas públicas, desenvolver mecanismos para que o transporte público seja favorecido e seja prestado e que possa abranger todo todo o ambiente territorial do município. Quer dizer que todos os bairros precisam ser atendidos por esse sistema. Em 2021, nós tivemos a entrada em vigor da nova lei de licitação. Até então, nós trabalhávamos com a lei 8.666, a tão conhecida lei que hoje está revogada, que já previa que os serviços públicos deveriam ser concedidos através de licitação. Isso já existia na legislação antiga de 1993. No entanto, o artigo 179 da Lei 14.133, ele alterou a Lei de Concessões Públicas, certo? Incluindo a possibilidade de a concorrência ser disputada na modalidade diálogo competitivo, né? Então, foi o que ocorreu na última audiência pública que nós discutimos aqui. O município vinha discutindo a possibilidade, né, e anunciou na audiência que ocorreu no ano passado que iríamos trabalhar desenvolvendo a licitação de concessões sobre essa modalidade, diálogo competitivo. No entanto, nós tivemos impedimentos operacionais. Nós temos uma legislação que já permite trabalhar nessa modalidade. No entanto, a Lei 14.133, ela elegeu como prioridade as disputas eletrônicas. Isso significa o quê? Que hoje as licitações, elas são feitas em portais eletrônicos, em que há uma abrangência maior de visibilidade, transparência e de participação dos licitantes, certo? O nosso município hoje, ele utiliza a plataforma CompraNet. Essa plataforma, ela é gerida e mantida em funcionamento pelo governo federal, certo? Então, todas as nossas licitações hoje estão sendo operadas dentro desse sistema. Quando nós fomos nos adentrar aos estudos dessa possibilidade, verificamos que o governo federal ainda não utiliza essa modalidade, porque a plataforma eletrônica está em desenvolvimento. Em razão dessa impossibilidade operacional, o município precisou realizar novos estudos para que a gente encaminhasse pela modalidade concorrência. Certo? Então, com a autorização prevista na 14.133, o município hoje está redirecionando suas atividades e o seu foco para a modalidade concorrência eletrônica, que será desenvolvida dentro da plataforma CompraNet. Certo? E também, nesse procedimento de estudos para que a gente venha viabilizar essa licitação, a gente verificou que o município
tinha uma legislação que impedia a realização de concessões. Ela limitava a ação do município a conceder apenas permissões. E realizados estudos, elaborado o projeto de lei, e no final do ano passado, efetivamente, foi revogada a lei, né? Foi revogada a lei anterior de 2011. Pode passar. Pronto. E o município agora, desde o ano passado, fica autorizado a delegar mediante concessão e permissão, né? Antes só podia permissão. Agora, cumprindo a legislação federal, o município está autorizado, mediante concessão e permissão, a exploração dos serviços públicos de transporte coletivo urbano dos passageiros, sempre através de processo licitatório. Certo? Então, esse é o nosso amparo constitucional e legal. Hoje foi percorrido um caminho para se respaldar a licitação que virá. Certo? Além desse panorama constitucional e legal, nós temos também o judicial. Isso significa o quê? Que desde do ano de 2007, o sistema de transporte público municipal ele tem sido questionado judicialmente. Certo? E nós temos em tramitação uma ação que ainda não foi julgada definitivamente. É a ação 000-2646-26 de 2007, que tramita hoje na segunda vara da Fazenda Pública, certo? E ela tem uma liminar concedida desde de setembro de 2007, determinando que o município realize a licitação. E pode se questionar assim, mas por que que não se fez até agora? Por que depois de tanto tempo? Existiram tentativas que foram frustradas porque existiam vícios processuais que a própria justiça anulou, mas a licitação ela não é um processo simples, ele é complexo, ele envolve muitos atores, muitas informações, muitos dados, tem impacto de diversas naturezas, social, na mobilidade humana, econômico, ambiental, e inclusive a discussão da operacionalização desse sistema. Quantas linhas serão necessárias, qual é o porte dos veículos que irão circular, como isso irá acontecer, são diversas e diversas e diversas discussões que vêm sendo travadas ao longo dos anos. Mas isso é uma realidade que precisamos enfrentar. Essa decisão judicial, ela determina a realização da licitação e ela também determina que o município se abstenha de prorrogar os termos de permissão para exploração do serviço de transporte público, bem como otorgar novos termos de permissão ou transferir ou repassar a terceiros. Então, é uma decisão que precisa de uma solução, o município precisa de uma solução para a situação que hoje se encontra, né? Então, nós temos esse cenário e para dar continuidade eu vou... Sim, então, dentro desse cenário legal, constitucional, a gente vem trabalhando e a lei de 14.133, ela diz o seguinte, a licitação ela precisa ser ampla e restrita. O que é que significa? Que o maior número de participantes precisam estar aptos e à disposição para participar. Em igualdade de condições, né? Então, o que é que temos? Quem pode participar do processo licitatório na modalidade concorrência que está... estamos pretendendo deflagrar as pessoas jurídicas na forma de empresas, os consórcios de empresas, as cooperativas,
as associações cujo estatuto e objetivos sociais tenham nexo com o objeto da licitação. Então, as associações que tenham o objeto ligado ao transporte de passageiros também podem participar. Embora não esteja expressamente previsto na Lei 14.133, o acordo do TCU, 7459/2010, já sedimentou esse entendimento. Então, foi garantido hoje um cenário de participação ampla, tá certo? Então, para que a gente possa dar continuidade, eu vou devolver a palavra ao cerimonial. Tá? Muito obrigada pela atenção. Senhoras e senhores, esse cerimonial registra a presença da nossa secretária de Administração de Parnamirim, senhora Fátima, presente nesse evento, e também registrar a presença do meu amigo professor Alexandre Magnus. Nesse instante, senhoras e senhores, professor da Universidade Federal Rubens Barros, com a palavra. Dá para você colocar meio? Só para... Bom dia a todos, bom dia, presidente da Câmara de Vereadores. Então, o outro slide do meu começo. Nós tivemos aqui ano passado uma audiência pública. Houve um contrato com a FRN, com a FUNPEC, ano passado, foi feito em maio, junho. E a partir desse contrato, então, tivemos aqui ano passado uma audiência pública, porque ia ser a licitação daquela modalidade nova que foi criada, que infelizmente vimos que não era possível ser realizado porque não havia nenhuma forma prática de realizar, porque o sistema eletrônico de compras do governo federal, que é usado pela prefeitura, não tem. Então, essa primeira audiência não foi adiante, e o contrato com a universidade teve que ser rescindido. Então, meu primeiro contrato foi rescindido e eu tive que fazer um novo contrato, tá bom? Então, essa audiência pública que nós fizemos aqui, e é nesse mesmo auditório, próximo, por favor. E, atualmente, então, a minha participação como assessoria técnica está através de dois contratos. Um contrato que existe entre o FRN e o FUNPEC, para que eu possa dar assessoria, e um contrato com o FUNPEC Parnamirim, que viabiliza essa legitimidade, a minha participação como professor e consultor aqui da prefeitura. Próximo. Os contratos estão publicados no Portal Nacional de Compras Públicas, que é o novo Portal de Compras, inclusive o edital desse processo, toda a documentação desse processo vai estar público dentro desse edital para todo o Brasil na concorrência eletrônica. Então, pode. Pronto. Então, assim, para finalizar esse primeiro ponto, de que tivemos que mudar a modalidade para concorrência eletrônica, porque é a que está disponível nos sistemas do governo federal, e a outra, infelizmente, não pode ser levada adiante, e levamos esse tempo todo para poder fazer isso. Enquanto isso, também mudou-se a legislação municipal, etc. Então, esse é o primeiro ponto de pauta para explicar às pessoas a mudança da modalidade para concorrência eletrônica. E aí passamos para dúvidas sobre esse ponto, se alguém tem alguma pergunta específica. A ideia é a seguinte: nós teremos em cada ponto de pauta perguntas sobre o ponto de pauta, e ao final dos pontos de pauta, a fala livre para debater o conjunto da Assembleia. Então poderão haver inscrições na fase final de debate. Nesse primeiro momento, apenas para tirar dúvidas sobre o que foi explanado aqui para vocês. Alguém tem alguma pergunta, alguma dúvida sobre a questão da mudança da modalidade? Acho que não. Então, senhor secretário da audiência, Thiago, damos por encerrado esse primeiro ponto de informação à sociedade da mudança da modalidade. Então, será feito concorrência eletrônica, em resumo, não mais aquele modelo de concorrência em envelopes. As pessoas vão colocar suas propostas online, na data final são abertas e julgadas as propostas. Segundo ponto de pauta. Não, por favor, tira aí. O segundo ponto de pauta é sobre tarifa zero. Eu começo com você. Sim. Certo. Então vamos iniciar o nosso segundo. Me permitam falar aqui da mesa? Tá? Então, nós vamos passar o nosso segundo ponto de pauta, que é a forma de financiamento do sistema de transporte, certo? Nós tratamos de
pelo nome subsídio integral, que é assim que, como a lei fala. A lei fala que o sistema de transporte, a tarifa, ela pode ser paga diretamente pelo usuário do sistema, que é a tarifa tradicional, como se conhece, se paga para se, e se utiliza do serviço, na forma de subsídio parcial, que significa o quê? O ente público subsidia, paga uma parte da tarifa e a outra parte é paga pelo usuário do sistema. E o subsídio total ou integral, que é como a legislação fala, no qual o poder público, o ente público, assumiria a responsabilidade pelo pagamento tarifário. Há muito se discutia no país sobre a possibilidade do subsídio integral ou não. No entanto, a lei de mobilidade, que caso o poder público opte pela adoção do subsídio tarifário, que pode ser parcial ou total, o débito originado deverá ser coberto por receitas extratarifárias, receitas alternativas, subsídios orçamentários, subsídios cruzados intrasetoriais e intersetoriais provenientes de outras categorias de benefícios do serviço de transporte, dentro de outras fontes instituídas pelo poder público. Então, a decisão a utilização do subsídio, ele precisa ser definido previamente. Isso significa o quê? Que antes do edital ser lançado, já deve haver uma regulamentação legal, deve haver lei prevendo a utilização desse recurso. E isso é previsto na Lei 8.000, subsídios que não estejam previamente autorizados em lei e à disposição de todos os concorrentes. Então, o subsídio, seja ele parcial ou integral, ele precisa ser prévio, ser discutido de forma prévia, certo? Então, qual a nossa situação hoje, certo? O município enviou à Câmara de Vereadores em